Olá, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo de Gamer, gente. E vamos lá, gente, né? Continuar aqui então nessa fase aqui, chama Buzzing Bazookas. Então são os carinhas com bazookas. Então, gente, essa fase aqui é mais uma daquelas fases que você morre muito. Sorte minha que eu me lembrei que tem. É que basicamente os caras vão entrar com uma bazuca. Gente, eu tô péssimo isso aqui, hein? Meu Deus. Bom, aqui tem as barrinhas de TNT. Tá, gente, eu acho que ali, se você for ali, você vai conseguir pegar essa spider aqui. Que seria essa aranha, né? Não sei se é pra gente vir pra cá, que eu continue. Ah, tá. Aqui a gente tira. Aqui agora vai ser barris. Aqui proibido pegar skitter. Pronto. Vamos pra lá. Vamos lá, gente. Se até aqui você já não morreu, que nem eu, gente, porque você vai morrer. Tem alguma coisa lá. Aqui é o caminho, né? Antes disso eu só perdi o O, nossa, que beleza. Meu Deus, quando você perde o ritmo aqui, está errado. E pronto, gente, terminamos a fase maldita. Então, gente, terminamos então aí. Agora a gente vai para essa segunda fase aqui do vídeo. Depois a gente já vai derrotar o boss, que eu considero um boss muito tosco. Essa fase aqui, ela é muito lenta. Brincante, ela é lentona pra caramba, mas ela é super de boa. Principalmente porque tem 20 abelhas. E tudo nesse jogo já é pensado na lerdeza sua, né? O jogo aqui é bem, mas tipo, ele não é tão complexo. Ontem. Ainda bem que dá pra segurar, gente. Se não desse pra eu tinha morrido ali já. Aqui ó, você roda o cabelo enquanto você vai caindo bem devagar. Na verdade a gente tá dentro de um líquido, né, gente? Eu não me lembro se é um líquido. Deixa eu ver. Aqui se eu não me lembro só tem moeda, bananas, mas não tem problema não. A gente volta sem morrer. Aqui é bem mais espaçado os espaços. Gente, isso daqui é um grave erro de português você falar. Vamos falar descer devagarinho. Seria um erro? Não sei se é um erro, mas o que eu acabei de falar era. Nossa, gente, como eu tô conseguindo sobreviver? Como eu sobrevivi, meu Deus? Meu Deus. Poderia ser, né? Bom, chegamos ao continue, isso tá ótimo. E aqui a gente vai pegar o passarinho roxo, que eu não lembro o nome dele agora. Eu sei que o roxo, ele não sei o que ele faz. Ah, tá, lembrei. Ele pega barris. Só não sei se vai jogar nisso aqui, mas se for, a gente já matou. Vamos lá devagar, lembrando que ele é o único que nessa gosma não é lerdo. Ixi, é, mas isso não significa que ele seja lerdo. Tá, gente, vamos lá. Ah, ele é bem lerdão também.
Bom, com certeza vai aparecer um aqui. A gente vem pra cá porque vai aparecer um aqui também. Vamos pegar o N, o O eu perdi, então eu já teria conseguido o G de novo. Eu nem vou fazer questão de ir ali porque eu sei que eu vou morrer se eu ficar ali. Tá? Eu sei que aqui tem um. Que aqui já é o final da fase. Não tem nada a ver com isso aqui, mas eu não sei que você tem que pegar isso aqui e levar pra algum lugar. E aí vocês já estão ouvindo o barulho do. Acredito, esse barril dá uma estabilidade incrível pra você. Por que parece? Esse barril dá uma estabilidade. Que eu não imaginava. Haha, você achou que eu ia morrer tão fácil? Aqui se eu me lembro tem alguma coisa. Olha que beleza. Tá, você tem que jogar porque ele é bem lerdo. Ali até é mais fácil de passar, velho. Tá, tem que jogar enquanto ele tá no alto ainda. Vamos lá, gente. Isso aqui não é complicado. Aí, olha. E aqui em cima tem alguma coisa. Ah, tem um DK. Ixi, gente. Bom, se transformou num barril, não tem problema nenhum. Ainda perdi o barril, meu Deus. É a mesma coisa, não, a gente. Tá bom, vamos lá. Haha, sabia que eu ia fazer isso certinho. Falei, gente, não tem nada que eu não faça. Bom, aqui é o final da fase, vamos ver. Aqui é o final da fase. Então, gente, eu sei que aqui é o final da fase porque tem todas essas abelhas pra você se ferrar. Você joga, espera bater nela e pega e puxa. Certo, gente, então a gente já chegou aí ao. Peraí, deixa eu ver. Olha o boss, tá, gente? O boss é o Chaos, tá, gente? Pra você que não conhece o Chaos, não é aquele do Sonic, tá, Adventure. É o Chaos. Que primeiramente a gente acha ser o principal. Clique. É o menu. Tá, gente, então é. Tá, ele vai tacar fogo, eu me lembro. Tá, gente, a primeira vez eu vou morrer com esse boss aqui pra mim sempre foi mais complicado de passar. Vocês podem achar extremamente simples, mas pra mim foi sempre complexo. Vamos lá. Pouca chance de eu passar isso aqui nenhuma, tá? De primeira não sei se vai dar pra passar esse tempo. Vamos lá, de terceira. Não tem como, gente. Você não consegue acertar ele. Vamos lá. Não, é impossível, gente. Ele faz de pirraça, isso que é legal. Morri. Bom, 64 vidas, não tem problema nenhum. É claro, a maioria das pessoas que. O Let's Play nunca morre em casa, né? Eu vou morrer pra mostrar pra vocês que é possível morrer nesse jogo. Pia, toca o Dick. O Kid, desculpa. DJ. Tá, Kongs. Destroyed. Então a gente acha que o boss, primeiramente, seria isso daqui. Então o jogo estaria terminado. Tá, a gente vai morrer. A gente já teria derrotado ele morto aqui. Pronto, até que acertei. A gente vai ter que acertar, se eu lembro, duas ou três vezes. Tá. E também não é muito fácil.
Tá, aquele vai ser um pouco mais rápido. Pronto, quando a gente acertar 3, eu mal me lembro, sai. Legal, gente. E agora corre, gente. Só corre. Só corre, só isso. Eu digo sempre pra você correr aqui, porque você vai morrer, tá? Essa parte do gás é muito complexa. E então, o que a gente aprendeu? Tá, gente, eu fiz duas lições aqui que a gente perdeu. A gente nunca começa com o Kid. E a Dix sempre vai ser melhor que o Kid em boss. Tá, gente, normalmente ela que derrota boss. Então, gente, vamos lá. Então, gente, vamos esperar aqui. Então, vamos aí pra você decorar. Ele vai pros dois lados, vai fazer shiu, e pro lado que você tiver, ele vai começar a primeira lâmina. Então, o que você faz? Você pega na primeira lâmina. Tá, tenta pegar na primeira lâmina. Se você não conseguir, na segunda você consegue. Não dá. Aí, não dá tempo. Você tem que ser na primeira lâmina. Você já tem que estar subindo em cima dele. Vai ser bem complexo, mas é bem simples ao mesmo tempo. Pronto, ó. Pronto, a gente entortou uma antena, gente. Se bem que a antena dele já estava entortada. Será que não? Não me lembro. Depois que eu vou voltar no vídeo depois pra ver. Pronto, 2. Quando a gente conseguir o terceiro, claro, agora a partir do terceiro ele vai ir e voltar duas vezes, tá, gente? Então, toma cuidado. A Dix, se ela segurar o cabelo dela, que ela já... Pronto, chegando aqui então, a gente vai, ele vai tirar a casca, a cabeça aí, e aí ele vai revelar quem é o Chaos mesmo. Na verdade, ele não queima, tá? Pra você ficar no canto, se eu mal me lembro. Ah, ele queima sim, esqueci. Mas eu quero testar isso. Pronto. Pus. Aí o que eu faço? Troca pro Kid. O que você faz? Sai correndo no principal momento que você tiver. Vai acontecer de novo, se eu não me lembro. Isso. Quando ele for atirar, você rola. Isso. Tá, 2. Lembrei. Derrotei já. Tá, gente, estão derrotando, o que a gente aprende, né? Vamos aí. Então o que a gente faz? A gente volta lá no carinha, né? Que vocês aprenderam, né? E aí a gente vai, a gente vem aqui. Ele vai falar, ou agora você tem alguma coisa pra nos dar. Eu construí alguma coisa, tá, gente? Então o Turbo Ski, gente. O Turbo Ski, se eu não me lembro, é o último. Tá, gente, aqui abre um mundo secreto, tá, gente? Então vamos subir aqui, peraí. Isso. Aqui ali a gente não pode entrar, tá? A gente pode ir até no. A gente vem aqui, ó, no quarto mundo, tá? Esse quarto mundo chama-se Q3. Ele é o mundo da neve, ele é o mundo mais chato que tem. E é o mundo que o boss é mais tosco, tá, gente? Então. Gente, eu espero que vocês tenham gostado. Então no próximo vídeo a gente vai começar esse mundo 5 aí. Espero que vocês tenham gostado, gente. E até a próxima. Fui!